livro do planeta Terra. Tudipar. Eu cuido da Terra porque sei que posso fazer todos os dias pequenas coisas que farão uma grande diferença. Eu uso os dois lados do papel e trago sacolas de casa para o supermercado porque eu amo as árvores e quero que as corujas tenham um lugar para viver. Eu desligo a torneira enquanto escovo meus dentes e economizo a água no banho porque eu amo os peixes e quero que os oceanos permaneçam azuis. Eu vou de ônibus para a escola e ando de bicicleta porque eu amo as estrelas e quero que o ar fique limpo para que eu possa vê-las brilhando. Eu tento comer toda a comida do meu prato e reaproveitar as sobras, porque eu amo ver os alimentos crescendo e quero que tenha comida suficiente para todo mundo. Eu lembro de apagar todas as luzes e fechar a geladeira para economizar energia, porque eu amo os ursos polares e quero fazer um boneco de neve bem legal. Eu jogo lixo na lixeira e reciclo vidro, alumínio, papel e plástico, porque eu amo andar descalço na grama. Eu não quero mudar para Marte. Acima de tudo, eu ajudo a cuidar do planeta, porque quero que todos sejam felizes e saudáveis. Cada um de nós pode ajudar a proteger a Terra e isso fará você se sentir bem. Lembre-se, se cuidarmos do planeta, estaremos cuidando de nós mesmos. Com amor, Todd. Quem gostou, bate palma. Beijo da tia Van. Se você gostou, dê um like nesse vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho. Beijo!